Orientação, alerta e encorajamento. Esta é a mensagem do jovem Joel Rosensinger, líder do ProSertão, membro da nossa igreja, para você no dia de hoje. E ele fala a você também que é jovem como ele. Ele toma por base o texto de 1 de Pedro 5, de 5 a 10. Ele divide o texto exatamente assim. Ele diz que Pedro nos orienta a sermos submissos aos nossos líderes. E cada jovem precisa entender isso, há sempre uma liderança sobre você, aprenda a ser submisso. Mas também ele nos alerta. O Joel lembra que o alerta é que o inimigo está sempre à nossa volta, ele está sempre tentando nos afastar de Deus e nos fazer cair no pecado. O jovem é muito tentado em várias áreas da sua vida. As tentações são muitas e constantes. Mas também ele nos dá encorajamento, porque ele diz que aqueles que sofrem perseguição sofrem por causa da fé, mas não devem desanimar, porque há muitos outros cristãos na face da terra sofrendo o mesmo tipo de perseguição. O Joel lembra que na América, na Europa, na África e na Oceania, onde há cristãos, Joel diz, onde há um cristão, o inimigo está trabalhando contra ele, o inimigo está fazendo de tudo para destruí-lo e desanimá-lo. Portanto, meu irmão, nesse dia, permaneça firme na fé, sustente-se no Senhor e lembre-se que o diabo estará fazendo de tudo para atingi-lo, para desanimá-lo, para fazê-lo cair, para fazê-lo pecar. A tentação vai chegar à sua porta. Mas você pode resistir à tentação com a ajuda de Cristo Jesus, na dependência do Senhor. Faça isso no dia de hoje. Essa é a mensagem do Joel para você. E quando você não souber o que fazer, busque ajuda. Há sempre alguém a quem você pode buscar ajuda e orientação. Há sempre alguém a quem você pode se submeter como seu líder. E a vida se constitui assim. Vamos orar? Deus protege a nossa juventude, para que eles permaneçam firmes, ó Deus, na fé em Cristo Jesus. E que as várias tentações, ó Deus, que eles sofrem, as perseguições do inimigo na escola, especialmente na faculdade, que eles possam enfrentá-las, ó Deus, com a armadura da fé, a armadura de Cristo Jesus. Mantém os nossos jovens firmes e constantes na fé. E a todos nós que te seguimos, que sejamos firmes nos tempos difíceis. Nos abençoa e guarda em nome de Jesus. Amém. Mensagem do Joel para você. Deus abençoe você. Deus abençoe a sua família. Música.